O que ele vai fazer? O posicionamento da Uriel, ok? E junto com o Gul'dan. Aqui é super simples. Aí eles vão ter, eles estão deixando o Greymane no top e o Arthas no mid, até tudo bem. E no outro time, a gente vai ver o posicionamento do Kael'thas e do Stukov, que são as pessoas mais fáceis de morrerem. Porque a Vala ainda tem o E e as Sylvanas também. Então o posicionamento desses dois caras vai dizer como o time deles vai ficar vivo ou vai estar completamente morto, tá? Basicamente isso que a gente vai ver. Eu acho que o som tá alto. Não sei se o som tá alto. Deixa só. A gente já viu que o começo do jogo foi super tranquilo. Eles já perderam um XPzinho aqui no top. Ok? O Shadow tá sozinho contra três pessoas no bot, o que é um problema. Nesse caso, o Stukov desce e a, isso, e a Vala também, porque são dois ranged contra isso aqui. Ok? E o healer tinha que vir. O healer tinha que vir. Não, não adianta ficar gankando. Não tem por que gankar. É só chegar na lane e soltar o a mãozinha. Isso. Isso aí. Olha lá. Olha como a Uriel tem dificuldade em curar poke. Olha só. O dano que eles deram ficou. Tá vendo? Eles tiveram que pegar o poço. Se tivesse tido treta, a Uriel teria curado mais. Mas quando não tem treta, ela não consegue curar. A Vala foi pro mid. Sabe-se Deus porque ela foi no mid. Porque a Joana tá super tranquila no mid. Não precisa de ajuda. Certo? Enquanto isso, no top, vai ser aquele... O Spectre vai tentar limpar a wave. Não era pra pegar U, tem que soltar nos creeps só, tá? O Gigas podia ter pulado aqui só pra dar uma mordidinha e voltado, tá? E agora ficou... Ople! O Murilo vai ficar numa situação um pouco complicada, digamos, tá? E essa demora, tá vendo? Tá vendo como eles estão tentando responder sempre mais tarde? Nossa, o Evos vai tomando o teco ali, mas vai sair relativamente fácil. Tá vendo que a demora que eles estão fazendo, eu não sei porque eles estão fazendo isso. Um cara vai no mid, depois vai pro bot, eles estão perdendo XP no mid. Fica 3 aqui no bot e eles ganham. Não tem por que ficar se mexendo. E agora a gente vai ver, ó. Deu 2 minutos, ó. Nada aqui, nenhuma resposta de nenhum mercenário até agora. Certo? O Diablo vai subindo. O Diablo tá indo lá pro top, que acho que ele e o Greymane querem matar o Kael'thas. Note que ele foi lá pela esquerdinha, só que deu pra ver ele no mid. Se o Spectre viu ele no mid, ninguém fez os mercenários, o que foi um pouco broxante, pra ser sincero, ok? Um pouco broxante, pra ser sincero. Raid, Raid hoje provavelmente não, porque a gente tá tendo torneio. Amanhã provável, ok? Só eu vi isso por agora, eu vi o negócio de Raid. Então vamos ver quem que vai ficar aqui. O Shadow parece que vai ficar no bot. O Shadow tá segurando dois nego. O que isso é maravilhoso. Isso vai fazer com que o Parcelas não pegue, não só não pegue isso, tá? Como pelo jeito perca o XP do bot. Porque olha, olha como eles estão subindo atrasado. Olha a demora que eles têm. E note que eles perceberam. É, melhor não ir porque não adianta mais. Essa demora custou tipo 20% de um nível por aí. Até agora, o time dos Lingus, tá? Que os Ghosts bonitos mandaram bem. A Joana foi achar o Greymane ali. Já puxou, deu slow. A Vala vai batendo. O Gigas não vê outra chance, só não pular na Vala. Mais um teco que consegue matar o Gigas Gomes, que por acaso estava mal posicionado, que ele veio de top pro mid pelo metade do caminho. Você não passa dessa metade sem ter visão. Muito bem do time dos Lindos e dos Ghosts ficarem aqui. A Joana ficou aqui, muito boa. Por mais que o Shadow esteja tendo problema e possivelmente vai morrer aqui, tá? Pegou o globo, só que ele tá apanhando os creeps. Não morre dos creeps de Sylvanas, isso o Biat fazia. Não é legal. E agora o tributo aparece do lado da esquerda. Ou seja, o posicionamento melhor é do time da esquerda. Shadow tá morrendo. A Vala vai batendo no Diablo. O Diablo vai apanhando muito. A Uriel não consegue curar ela muito bem. Vai passando poison em todo mundo. Um Flame Strike em todo mundo. Um ótimo Silence. Ótimo Silence, por acaso, tá? E aí eles vão ter que parar o Diablo. Um Flame Strike consegue acertar. A gente vê que ele pegou o negócio de stack, a Joana puxa, colocaram numa situação muito complicada. Um Silence ali vai pegar todo mundo, e aí ele coloca o Silence ali, e aí o outro time não pode mais batalhar. Note o que esse personagem morfético faz. Agora a gente tem que tomar cuidado, nenhum dos times está curando lá muito bem. Um porque não tem poke e tá tudo separado, e o outro porque não tá espalhando direito o poison. Tá? Olha lá, o vírus, ó. Passa o vírus, passa o vírus, passa o vírus. Se explodir é maravilha. Tranquilo. Note como...
O Stukov não tem tanta dificuldade em curar o Poke e o outro time tem super dificuldade. Nossa, a Joana vai lá pra frente. Meio que eu sou a rainha de Jesus Cristo. Apanhando desnecessariamente. Se não tiver o D, morre. Acertou o D. Voltou e mais um stack pro... O Espectro acerta... Nossa, que sorte que ele acertou o stun ali. Senão ia morrer. Vamos ver se eles conseguem se curar. Conseguem se curar. E agora os dois times já vão ficando meiadinhos. Eles vão pegando o poço. O Shadoff, acho que o time da direita meio que desistiu. Falou assim, deixa quieto. Vai passar, tá ligado? Vai passar. Enquanto o Shadoff vai empurrando, tem que tomar cuidado porque eles estavam logo em cima dele ali. Bem, bem, bem em cima. Vamos tomar água, senão eu vou ficar sem voz de novo. Agora vamos ver os mercenários. Se eles pegarem agora o mercenário, péssimo. Péssimo, péssimo. Mais fácil não pegar, tá? Por quê? É no bot o tributo. É mais fácil você pegar o mercenário no mid, esperar o mercenário, o tributo aparecer e aí pegar o mercenário. Em contrapartida, esse time devia estar fazendo. O time do Parcela já devia estar aqui. Não no mid. O Gigazone vai morrer do mercenário, isso? Quase morreu. E ó, isso aqui que ele tá fazendo é se posicionar antes do tributo. Isso aqui é muito bom. Isso aqui é muito bacana. Isso aqui é muito bacana, ok? Chegar antes no tributo, 60, 70% de chance maior de você pegar o tributo. Porque você pode cancelar que as pessoas cheguem em você. Shadow consegue empurrar duas pessoas. Tá empurrando os dois, tá mandando uma bem. Só tem que tomar cuidado pra não morrer ou tomar dano antes do tributo começar. Então já começa meadinho, né? Vão limpar o mid. O Kael'thas vai chegar atrasado, bastante atrasado. Tá? Tem que ir indo por trás pra não tomar cuidado. O Murilo vai limpando ali. A gente vai ver o número de stacks 9 do Kael'thas, então até que tá um pouco tranquilo. Tem que tomar cuidado pra não morrer. Eu te garanto que o outro time já viu que ele tá com a quest de stack, tá? Note que o Shadow tá separado do time. Isso é muito ruim. Muito, muito ruim. Isso, ele vai por trás. Maravilha. Se fosse Hero League, eu estaria passando por aqui. Perfeito. Mandou benzaço aqui. Mandou benzaço nesse posicionamento. A Vala vai dando o Qzinho dela. Vai começando a estacar. O bom da Vala é que ela consegue fazer o boss super rápido. E eles vão pegar nível 10. Se eles conseguirem pegar nível 10 antes desse teamfight, eles praticamente ganham o tributo. Duas pessoas não pegam mais rápido. Acertou dois distâncias. Acertou a Living Bomb. Spectre mandando super bem, pegaram o nível 10, vamos ver quanto eles demoram pra pegar o teammate. Ai, o Murilo quase morre, o Gigas Gomes pegando no meio dos caras, ele tá sozinho, isolado no meio do time. Vamos ver se ele consegue sumir. Ele vai perseguir, Shadow vai perseguir, Gigas Gomes morreu mais uma vez, tá afundando o time Parcelas. Imagina se o Calmo tivesse aí, Calmo você teria morrido aí? Com certeza não, obrigado. Tem que tomar um pouco mais de cuidado, opa, vai chegando, nossa, a Joana pegou o pulo, desceu, vai pegar o Diablo. Tomou slow, tomou stun, vai tomar silence, pegaram mais um. O time dos lindos tá mandando benzaço. Lembra que a gente acabou de falar que o time da esquerda tinha problema em curar todo mundo? Ela só está conseguindo curar o Gul'dan. Se o time da esquerda, do Parcelas, não pular todos juntos no mesmo lugar, fodeu. Eles não conseguem curar direito. Não adianta você pegar o Auriel e fazer isso. O Shadow, ele tem uma coisa muito boa que é o silence contra o Auriel, tá? A Auriel, ela quer usar o cristal bem na hora que a pessoa vai morrer. Então, na hora que você pula nela, você dá o silence, ela não consegue salvar a pessoa. Por acaso, a Sylvanas é muito boa contra a Auriel. Note que o Shadow tá limpando a wave antes de ir. Contanto que você se comunica com o seu time, muito boa, tá? E... Aí, voltaram o ultimate quase todos. Até o Stukov tá, tipo, carregando o time, tá mandando super, super bem com o ultimate dele, tirando o Greyman de perto do time. Lá ele vai, ó. Spectre chegando lá perto, a Joana vai pular, acertou uma pessoa só, tá todo mundo no silence, pegou o Arthas, fira em todo mundo, a Joana vai pra trás, mas não adianta muita coisa, porque jogou o time todo pra direita. A Joana vai pegar silence no Gul'dan e acabou matando ele. Arthas vai morrer com todo mundo batendo nele. Todo mundo vivo. Gigazone vai tentar pegar o Murilo morre. Tá lá no meio de todo mundo. Tentou matar o Kael'thas pra resetar os stacks. Silence do Stukov de novo, ele tem que começar a passar o vírus. Duas pessoas morreram pro time do Parcelas. E eles vão tentar batalhar de novo. É um erro tentar batalhar aí, tá? A Sylvanas pegou o tributo e agora todas as lanes vão estar empurradas. O que é um problema, ok? Óbvio que isso é um problema. A gente tem aqui 16 stacks, quase que o Kael'thas acaba a quest. 2 contra 3, tem que tomar cuidado. E o Stukov... O silence dele tá destruindo o time da esquerda. O time do Parcelas tem que tomar um pouquinho mais de cuidado nesse poke aqui da Sylvanas, tá vendo? Esse W aí, ó, é assassino da Sylvanas, é assassino. Vamos ver o que eles vão fazer agora com o tributo. A Vala vai achar o Arthas no mid.
Spectre vai tentar pegar mais um stack, tem que tomar cuidado. E não acertou. Agora eles vão tentar empurrar o mid. Abriram uma, um nível, um talento de distância, tá? O Arthas pegou a arma do The Dead. Opa, acertou o Howling Blast em Q2, 3 nego. Acabou a quest, 11 pra ele, 26. Greymane tá com a quest de 9 ainda, um pouco longe. Todo mundo aí completando as quests. Deu a pichada do unicórnio, aquele bad energia em BR. Um tributo agradável por ter sido o primeiro. Lembrando que o primeiro tributo dificilmente ele vai ser super, super efetivo. Só se você tiver com um time tipo super violento, que ele consiga empurrar 4 pessoas num lugar e uma pessoa pegar XP dos dois lados. Então, é meio que irreal fazer com que o primeiro tributo empurre muito. Eles levaram 2 fortes, aí tá suficiente, tá? 3 fortes também é bem difícil. E agora a gente vai ver o pessoal subindo aqui. E note que os times estão... O time da direita tá andando um pouquinho mais destacado do que o time da esquerda. O pessoal tava achando que tava fazendo boss. Os dois acharam que o outro time estava fazendo boss. Acabou que ninguém tá fazendo boss nenhum, né? E eles vão tentar invadir ali. Acharam 2 pessoas. A Joana vai dando pio pro time dele muito bem, tá? Ficou na frente do Stukov. Tem que tomar cuidado pra não ser jogada pra trás. O Gul'dan tá tentando limpar ali o top. E enquanto isso, o Shadow tá empurrando o bot junto com os mercenários. Tipo, bem zaço. Só que tem que tomar cuidado com isso aqui, tá? O Shadow tá super mal posicionado agora. Se ele não for embora, note que a Joana tá, tipo, salvando ele aqui. Harry Potter acabou de salvar as Sylvanas. Mandaram bem zaço. Ganharam um forte de graça. Simplesmente porque o outro time demorou pra se reposicionar pro tributo. Tá ligado? Agora a gente vê que o Spectre tá com 4, faltando 4 stacks, tem que tomar cuidado pra esses 4 stacks, tá? Porque provavelmente o time do adversário vai tentar pular nele. O tributo é um tributo ótimo pra eles, porque se por acaso eles pegarem o tributo e ganharem o teamfight, é um boss. Tá? Ganharem decisivamente é um boss. É um boss de graça. Não, isso é perigosíssimo. Isso é uma das piores opções que eles já fizeram na vida. Tá? Nossa, a Joana pulou. O cara vai apanhando. E o healer não tá aqui. O healer deles não se encontra no recinto. Vai chegar depois. Um silent. Não, ai, travou aqui. Pegou o stun em duas pessoas aqui. 3. Acharam o Stukov. A Joana tá ficando no meio do time adversário, mas ele ainda tem o D. Vai tentar matar o Greymane. Cristal no Greymane. E note que o Diablo nem o Arthas recebe heal. Nem a Joana. Vai tentar explodir o vírus. Não conseguiu. O Diablo morreu. O Stukov ainda tá vivo. Pelo menos ele tá vivo. Só que eles ainda têm o Arthas porque eles têm 2 tanques. Só que o time da direita tem muito dano. E olha o heal do Stukov. Olha como a outra não consegue segurar o poke. A Vala vai tentar matar o Murilo. Mata um e tenta matar a outra. Nossa, o Murilo tá arregaçando. O Conchapper tá fugindo. Fugiu pelo lado errado. A Vala vai correr mais. Acertou outro tiro. Pegou. Matou 2 pessoas. Matou. Resetou. E agora... provavelmente aquele boss que eles queriam fazer, agora com certeza eles conseguem fazer. Só que o time todo não tá aqui, né? O time todo tá um pouco confuso. O Spectre não acertou um Flame Strike no teamfight. Só que tem que tomar cuidado pra não morrer, pelo amor de Deus, do boss. O time tá meio confuso se vai ou não fazer. A Vala destrói o boss, tá? Ela destrói o boss por causa dos stacks dela. Agora chegou. Pegaram um boss de graça e o nível 16. O time dos lindos tá jogando muito, muito bem. Tá? Lembra que eu falei do Stukov? Note como o Silence e o heal dele faz muita diferença. O time dele está jogando direitinho. O pulo da Joana pode não estar sendo a melhor opção, mas ele está usando para tipo intimidar o time adversário. Ele pula no meio do time adversário. E o outro time fica tipo, não, pera, como tem uma Joana aqui. E eles acabam usando o ultimate do Gul'dan. O ultimate do Gul'dan está sendo muito mal usado. Por quê? Porque ele separa o time adversário, só que eles não matam a Joana. Tá? Eles não matam a Joana. Isso é um problema. Isso é um grande problema. Porque se o Gul'dan conseguir pegar principalmente o Stukov e jogar o Stukov pro time deles, beleza. Só que eles não estão conseguindo. Eles só jogam a Joana pra trás e o resto mais. A Joana pro time deles e o resto mais pra trás. Ou seja, ele tá tipo salvando o time adversário. Entendeu? Agora vamos ver, eles estão ficando em volta do boss. Eles estão dando o bait do boss. Um lindo bait do boss, só que a Vala tá aqui. Então é óbvio que eles não estão fazendo o boss, porque a Vala destrói o boss. A Vala tá jogando muito bem, tá? O Murilo tá jogando muito bem de Vala, só que tem que tomar cuidado
que ele tá a um passo de estar com o posicionamento errado. Ele tá com o posicionamento ótimo. Vão tentar dar a volta? Não, eles vão fazer o... Gente, eles vão fazer o boss em cima deles, né? Esperaram pegar level 17, confiantes que jogam melhor que o outro time, que o Gremlin tá no mid. Foi, pulando duas pessoas, sortou o Silence, acertou o Silence de todo mundo. O Murilo vai arregaçando todo mundo, a Auriel não consegue curar. O Gul'dan consegue separar todo mundo e a Vala sim, agora sim, ele pegou a Vala. A Vala vai parar pra trás. De novo, o Stukov salvou todo mundo. Ai meu Deus, ele quer o coração! Ele vai morrer pelo coração. O Murilo morreu literalmente por um coração. Não precisa pegar o coração se você tem um healer do seu lado. Mas olha o life de todo mundo. Olha como a Auriel não consegue direito curar todo mundo. Detalhe, eles conseguem batalhar com a T5, ok? Eles conseguem batalhar com a T5. É melhor não. Só que a questão é, eles estão mostrando que não estão lá. Eles vão perder o boss de graça. E lembrando que a Auriel é o pior healer pra se curar um boss. Vamos olhar o do porquê. Olha a barrinha dela subindo. Olha a barrinha. Ela vai curar uma vez. Talvez duas. Quase duas. Metade de uma. Note que ela não gera muita energia. Entendeu? Ela não consegue gerar muita energia. Porque é um creep, não é um jogador. Aí a gente vai ter 2 contra 2. Quem pegar esse tributo provavelmente vai levar um keep, tá? Esse tributo é super importante. E esse boss é super, super ignorável, tá? 16 minutos do boss, não é lá pouca coisa. Mas também não é grande coisa. Note que eles chegaram primeiro no tributo, eles mandaram bem. Só que a Jona tem que tomar um pouquinho agora de cuidado nesse pulo, tá? A Sylvanas vai limpar o top, tem que tomar cuidado. Pegou todo mundo, vamos ver se eles vão fazer alguma coisa. Opa, ultimate um pouco precoce, o Shadow meio que separou o Greyman tá separado do time. Perderam um forte no bot, mas isso era meio que... Opa, falta 2, 3 stacks pro espectro, não vai pegar. O coquetel pegou em todo mundo, vamos ver se ele vai soltar a Fênix, tá na hora da Fênix. Separou todo mundo, a Joana pulou, o Murilo ultou em todo mundo. A Auriel não consegue gerar o suficiente, de novo, separou, a Joana consegue usar o D. Voltou todo mundo, o espectro vai morrer, o espectro morreu, mas já morreram também o Arthas. O Margrave... Ai, o Harry Potter tá quase morrendo. O Stukov precisa parar de pegar o tributo e curar o time. Ele precisa parar de pegar o tributo e curar o time. Ele não para de pegar o tributo. Ele tá pegando tributo. Ele tem que curar o time. Ele precisa curar o time. E mesmo assim, o time da direita consegue tretar com o time da esquerda. Simplesmente porque a Auriel não gera o suficiente. Vamos lá. Murilo errou o quê? Pulou. Errou o quê de novo? Errou 2 vezes o quê? Vai embora. Errou 2 vezes o quê? Vai pra casa. Errou bastante, se ele tivesse acertado teria matado, tá? É, infelizmente eles pegaram agora o tributo e o boss coincidentemente vai levar o keep do bot, ok? Você vê que ele, na verdade o time da direita batalhou bem, só que o finalzinho ali acabou tendo erro de skill. Erro de skill a gente... Cara, todo mundo erra, tá? É, só que essa infelizmente pesou um pouco no teamfight. E o Spectro acabou errando um pouco os Flame Strikes. Ele devia estar um pouco mais ligado nos stacks dele. E causou com que resetou a quest dele. Então, agora não vai... Chegou o momento de... Se ele até agora não completou, não valeu a pena pegar a quest, entende? O time adversário tá level 20, tem que tomar cuidado. Ele usou a Fênix só pra tirar o time de lá. Ele vai soltar um Flame Strike. Lembrando que tem que... Não, o time tá level 20, não pode batalhar. A Joana tá espantando o time adversário, mas acabou usando o teammate pra isso, tá? Acertou um Qzinho ali, completou a quest. Eles querem batalhar mesmo assim, Flame Strike em 1. Errou. O Poison, o Silence. Tudo bem, eles ganharam, aspas, ganharam um teamfight 19 contra 20. Foi muito bom isso, só que eles precisam pegar nível 20. O Shadow vai pegar nível 20 agora no mid, pegou nível 20. Vamos ver que eles vão pegar nível 20 aqui. Aqui a gente tem Splash, Anti-Magic Shell. Horrify dá 25% mais de dano. Blink e o Shield of Hope. A Joana vai ser pega no meio do caminho, só que ela pegou o level 20. Sorte que ela pegou o level 20. Ela ainda vai ter o D. Não, não vai ter o D. Silence em todo mundo! Quase que acerta o negócio. Flame Strike em todo mundo. De novo, eles ainda conseguem ganhar o teamfight, tá? Ainda, mesmo com 4 pessoas, eles conseguem ganhar. Note que por isso que o time adversário fugiu. A gente vai ver em questão de heal. O Stukov tá curando, tipo, muito mais do que a Auriel, tá? Não é pouca coisa, não. Mas, como agora eles têm uma catapulta no core, agora começa o verdadeiro jogo de Heroes of the Storm.
A Joana tem que tomar um pouco mais de cuidado com esses pulos dela. Ela tá pulando, tipo, vida louca no time adversário. E... nesse final não tá funcionando. Tá? Agora nível 20 é um pouco mais complicado. Tá? O Stukov... ah, não! O Stukov vai tomar! O Gankers! Morreu. Tava fazendo o mercenário sozinho. E lembrando que no momento que você fica sozinho no level 20, fazendo um negócio desse, é bem possível que você seja penalizado. Agora eles vão pegar o boss do top. Coincidentemente vão levar o Keep. Mas a pergunta é, eles conseguem terminar o jogo ou não? Ok? Porque lembrando que o time aqui, o time dos Lingus, eles até conseguem defender, tá? Tudo depende do Flame Strike e do Silence. O Silence vai voltar, o Flame Strike também. O Flame Strike, ele tem muito range, tá? Porque ele pegou isso aqui. E eles não vão junto com o boss. Um pouco estranha essa decisão. Então eles estão contentes em somente levar o Keep. Eles querem pegar double boss. Faltando 5 segundos aqui pro boss do bot. E talvez com esse boss que vai direto pro core, até aí beleza. Porque lembrando que a Vala, ela destrói. Ela e a Sylvanas destroem o boss, tá? Vamos ver, ó, o quão rápido eles vão conseguir levar esse boss. Não, o Keep vai levar, né? Mas note que foi por pouco. Não foi uma coisa tipo, caralho, regaçou o Keep por muito pouco. Não é que por pouco, foi por muito pouco. Agora, quer dizer, o que, que eles podem fazer a respeito? Eles precisam tomar cuidado agora. O quê? Eles vão ter que defender esse boss, porque esse boss já foi. Não adianta mais fazer nada. O Greyman tá pegando tributo simplesmente por tá pegando tributo. Só o Greyman tá pegando isso aqui significa que eles estão pegando bosta, né? É, Desp toma um root só pra ficar de boa. E uma grande coisa que eles podiam ter feito, eu sei que vai parecer estranho. Aqui no boss do top, eles deveriam ter batalhado 4x5. Porque a gente já viu que a Auriel, ela não cura bem no boss. Ela cura muito mal o boss. Por que ele tá ultando? Ele tá tipo ultando assim, meio que random. É, eles teriam ganho aquele teamfight no boss, tá? Eles realmente teriam ganho. Vamos ver, eles estão no matinho, estão esperando. Vamos ver se eles vão levar o negócio. O Shadow vai aparecer. Vamos ver o que eles vão fazer agora. Vocês vão querer batalhar. O boss já tá apanhando muito. Double Roots! Maravilha, hein, time? Mandaram bem. Até agora esse boss não vai fazer nada com o core, não. Contanto que ele só tem as skills, não vai fazer nada com... isso, Murilo regaçou o boss, tá vendo? Murilo e Shadow regaçam o boss. É, eles perderam tempo no geral. É... perderam barra ganharam. Porque eles têm dois. Eles têm os dois. É, os dois keeps. Tá? Eles poderiam ter ido junto com o boss, tentado alguma coisa. Mas, querendo ou não, eles ainda não fizeram nada muito grandioso. Porque lembrando que eles vão pegar o segundo tributo. O terceiro tributo deles não vai ter boss. Então, no terceiro tributo, eles vão pegar o quê? Terceiro keep. E aí, basicamente, jogar um jogo mais cansativo, digamos assim, certo? Vamos ver aqui agora o que eles vão fazer. Os talentos aqui até agora, tudo tranquilo. Pegou o Fury of the Storm pra dar talvez um pouco mais de dano. E note que o tributo vai aparecer super longe, o que é muito ruim pra eles. Eles precisam empurrar bastante a lane, especialmente a do bot. Quando o tributo aparece no top, você empurra o bot mais ou menos até aqui, ok? Porque agora, se eles demorarem tipo uns 30, 40 segundos, as catapultas já estão no core. E outra, vai estacar a catapulta, aí complicou. Então a gente imagina que se a batalha demorar, aí a gente tem um... o core aqui vai descer para uns 80, talvez. Vamos ver se eles vão achar o time adversário. Achou o Diablo, ele tá meio que parado ali. Achou o Arthas, meio que errou, mas achou. Tem que tomar cuidado com esse 25% de coisa. Esse aqui é um péssimo lugar pra batalha, tá vendo? Essa encruzilhada, sai da encruzilhada, sai da encruzilhada. Achou um. Flame Strike errou. Acertou o Silence em 3 pessoas, mas não fez nada porque eles já tinham feito... tá dando tapa na cara da sociedade. Soltou o W. Acertou em todo mundo. Ultimate do Diablo junto com o Roots. Acertou a Vala vai morrer, não tem o que fazer. Acertou a Joana. Usou o level 20. O Shadow vai tentar matar o Greymane, não matou o Greymane. O Spectre acertou um Flame Strike nele mesmo. Ai. Agora só sobrou o Spectre e o... meu Deus, é o Spectre contra o mundo. Nossa, ele acertou um... ele queria soltar o Silence. É agora. O Spectre vai morrer dos catapulta. Desviou. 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 O... sorte que a Livium Bomb pegou nele, senão ia morrer.
E agora pro... Olha que coisa. O que, que é isso, Murilo? Que é isso? E se o espectro matasse todo mundo? Note que a gente tinha falado do core. Olha o life do core. Antes de chegar, tá vendo? Então, o que, que a gente vê? Por que, que o jogo desandou? Basicamente porque na batalha do top erraram um skill. O Murilo errou algumas skills no top. Foi um problema. Mas o grande, grande, grande problema foi porque na metade do jogo pra frente, o espectro acabou errando quase todos os combos dele de stun e flame strike. Tá? Note que depois que ele pegou o 17º stack ali, ele não acertou nenhum flame strike depois. Tá? Ele acertou muito pouco, o que é um problema, tá? Mas no geral, o começo do jogo deles foi bem bom, só depois eles desandaram mais pelo... sabe? Como é que eu digo? Pelo nível de skill individual de certas pessoas, tipo, errei isso. Mas no geral, eles ganharam boa parte do tempo. Boa parte do tempo. O que até agora não tinha acontecido com o time do Parcelas. E essa foi a combinação do... Tá vendo? A gente combinou dois times e olha como eles foram bem no começo do jogo, até a metade do jogo. Exatamente. No metade do nível 16 pra frente, vocês deram uma decaída no rendimento. Tá? Vocês deram uma recaída no rendimento. Mas porque precisavam ficar ligados no stun do espectro, tá? E ficar ligado nos quezinhos da vala que deu uma errada aí. Mas no geral, vocês mandaram muito bem no começo do jogo, tá? Vocês podem dizer que esse jogo, vocês perderam. Era pra vocês terem... Na verdade, vocês ganharam o jogo, ok? Vocês mandaram muito bem no começo do jogo. Não foi porque eles fizeram X ou Y que vocês perderam. Foi porque vocês fizeram besteira. Ok? Vocês mandaram muito bem. Vocês mandaram muito bem. E no geral, Gigas Gomes, pelo amor de Cristo Senhor, para de ir pra frente sozinho. Exatamente. Mostrou que o Parcela sangra. Não, o jogo foi muito, muito bom. Tá? Eu tô super feliz com o rendimento desse pessoal aqui. Muito, muito feliz. Muito feliz. Sério mesmo. Murilo. O espectro Murilo. Mano, especialmente a opção do Stukov foi muito boa. O que vocês fizeram com ele foi muito bom. Eu falei que esse personagem é ridículo. E vocês mandaram bem mesmo. Só uma melhoria aqui, melhoria ali. Mas no geral, vocês mandaram bem mesmo. Ok? Parabéns. Parabéns pros dois times. O time do Parcelas... Só tem que tomar cuidado com esse tipo de composição contra poke, tá?